Nós estamos aqui com o policial Kleber Delgado, que é o chefe da 8ª Delegacia da PRF, que abrange a região aqui de Bom Despacho. Houve uma grande apreensão de drogas aqui, nesse momento. Como que foi essa abordagem, policial? Como vocês conseguiram chegar a esse veículo e esse trabalho? Durante fiscalização da PRF, na BR-262, em frente à unidade operacional em Bom Despacho, foi dado ordem de parada a um veículo Fiat Toro que seguia sentido Belo Horizonte. O condutor desobedeceu a ordem e atravessou o canteiro central e evadiu em alta velocidade. De imediato, a equipe da PRF iniciou o rastreamento pela BR-262. Foi solicitado apoio à Polícia Militar, que também iniciou o rastreamento nas vicinais da região. Depois de alguns instantes, foi recebido denúncia de veículo acidentado próximo à BR-262. No local, a viatura da Polícia Militar e da Polícia Rodoviária Federal constatou que havia se tratado do veículo que evadiu da PRF, a Fiat Toro. E nas proximidades do local do acidente, havia grande quantidade de tabletes de substância análoga à maconha e no interior do referido veículo. Diante dessa situação, a equipe da PRF fez a apreensão do veículo, juntamente com o entorpecente, que totalizou pouco mais de 340 quilos de substância análoga à maconha. Vocês estão ainda na fase de constatação dos dados? O autor conseguiu evadir por enquanto, ainda não foi capturado. Exatamente, o condutor evadiu do local, não sendo localizado até o momento, sendo que ainda está em rastreamento.